Fala, Juju. Tá vivo? Deixa eu ver se tá não. 102 Killjoy. Caramba, ela fala. Spike plantada. Tá porra. Último jogador vivo. Bombinho na boca. Granada! Lá vai cá. Boa, boa. Valeu, valeu. Pegou muito. Bobear tinha. Podia matar na faquinha ali, pô. Pior, velho. Esqueci de fazer isso. Mano, tu jogou muito. Tu jogou muito. Valeu, muito valeu, mano. Mal sabe ele das outras agora que eu já fiz. Mandar, já pode clipar, já pode clipar. Mal sabe ele das outras que eu já fiz.